Bem-vindos a Porto Alegre, permaneçam sentados com cintos de segurança afivelados. Agradecemos por voar conosco e por podermos trazê-los em segurança. A partir de agora você pode tirar do modo avião seus equipamentos eletrônicos. Nosso desembarque será realizado por fileiras. Pedimos que permaneçam sentados, aguardando sua fileira ser convidada a desembarcar. Quando autorizado pelos comissários, retire sua bagagem do compartimento superior e desembarque com todos os seus pertences. Clientes com necessidades de atendimento especial devem desembarcar pela porta dianteira. Se precisar de ajuda, conte conosco. Obrigada e uma boa tarde. R$4.000. Ó, a gente tem